Olá, amigas, tudo bom com vocês? Hoje eu vou fazer uma lareira aqui em casa para a decoração de Natal, que foi a ideia da minha sobrinha de 4 aninhos. E como eu não tenho espaço, eu tive a ideia de fazer aqui nesse espaço desse vasinho. Então, vamos usar os materiais que são... Eu usei uma placa de isopor, que vai ser dividida em 3 pedaços. Primeiro você faz a medida, porque você vai usar o seu vasinho, vai usar a parte de um armário, a parede de uma caixinha, né? É só usar a criatividade. Então, vamos usar. O material é o isopor, o EVA, que é o emborrachado, o glitter, que é o brilhinho para dar um tchan, cola de isopor, tesoura, estilete e os enfeitinhos natalinos para decorar. Então, primeiro eu fiz a medida e já cortei para adiantar no isopor, que no caso essa parte é a primeira de cima. Aqui eu coloquei o brilho e colei os tijolinhos, né? A imitação dos tijolinhos. Então, aqui eu já coloquei a fita crepe e vou pregar essa parte de cima. Pronto. Essa aqui, a parte, é essa aqui da lateral, que também já fiz a medida. Então, eu vou colocar a fita. Para segurar, né? Não vou colocar cola quente para não danificar o móvel, né? Vou colocar a fita. Pronto. Aí eu venho com essa parte aqui e colo. Pronto. No caso, eu fiz isso. Aqui só tá uma parte que ainda não tá totalmente pronta pra gente ter a ideia, né? Que ela tava branca e eu com os pedacinhos do EVA já cortadinho, eu vim e colei, né? Deixando essa parte branca para dar a impressão de uma parede branca com os tijolinhos vermelhos. E aí eu colo o restante. Vou colocar mais 2. Que é fica bem interessante para quem tem pouco espaço. E o material também super baratinho, ainda dá tempo de fazer. E vamos usar a criatividade. Pronto, fica assim. Aqui da parte do brilho, que é o glitter, eu coloco a cola de isopor. Mas você também pode usar já aquela cola glitter pronta. E aqui o brilhinho, coloco na tampinha e coloco aqui, ó. Pra ficar um brilhinho, né? A festa natalina é muito brilho, muita cor, muita paz, alegria, reunião da família, das famílias. Tudo de bom. Pronto. Aqui, essa parte aqui, ó, já tá pronta, tá vendo como fica bonitinho? Aí eu coloco fita. Esse móvel meu, eu gostei porque ele é largo aqui, ó. Fica bem sustentado. Pronto, aí a gente coloca ela aqui. Viu como fica interessante?
Aqui a gente vai decorar com festão, com botinha. Posso colocar aqui, ó, né? O anjinho da paz, coloquei ele aqui. Essa botinha, eu vou colocar ela aqui. Vou colocar com alfinetezinho. Que aqui vai ser colocado o presentinho do Papai Noel, a famosa meia. Ó, como fica. Então, assim ficou a minha decoração. Aqui em cima eu vou aproveitar para colocar os presentes. Você também pode colocar as bolinhas coloridas. Aqui você decora com festão, porque eu ainda não tô com eles agora em mãos. Então, mas você vai ter uma ideia. Ó, fica